Fala, rapaziada do canal, como é que você está? Aqui é Júnior de Motos com aquela dicasinha. Olha só, rapaziada, ó, como fazer um estetoscópio, né, no improviso para você, parece que não sai o nome, pessoal. No improviso para você descobrir barulho no motor, para você ir mais direto ao barulho, né, onde é que ele está, você conseguir identificar em que parte ele está. Por quê, pessoal? Ele tem estetoscópio é igual aquele de médico, né, que você bota no ouvido, tá, escutar o coração, esse negócio. Tem para oficina mecânica também, para quem não sabe, certo? Eu já tenho um vídeo aqui falando sobre esses sistemas que a gente faz, né, para descobrir o barulho. Só que no caso, eu estava mais específico para um barulho do motor. E só que no caso agora esse vídeo é específico para vocês verem como funciona. O caso aqui do fone de ouvido, pessoal, é para mim colocar... Passou uma bendita moto aqui agora. Ó, para eu colocar aqui junto com a chave de fenda para vocês ouvir o que eu estou ouvindo, para vocês verem como funciona, certo? Por quê? Se você tiver um motor com barulho e você tentar ouvir ouvido nu, né? Vamos falar assim, ouvido nu, sem nada no ouvido para poder identificar, você pode acabar se confundindo, que pode ser às vezes um barulho na parte de cima e ele responder aqui no meio, ou na parte de embreagem. Então, com a chave você vai conseguir ter uma precisão maior. Você apenas vai fazer isso aqui, ó. Eu estou fazendo esse vídeo porque um dos inscritos, né, já 2 inscritos, pediu como é que se faz. Aí eles comentaram sobre o fone de ouvido, pessoal. O fone de ouvido é só para mim conseguir passar o barulho para o telefone, para o celular, para a câmera pegar também esse mesmo barulho que eu estou escutando, pessoal, certo? Não é necessário você colocar o fone de ouvido para funcionar, não, certo? Para você conseguir fazer a função de estetoscópio. Apenas você vai ligar o motor, né? E você vai colocar no ouvido e vai aproximar aqui, ó. Encosta no motor aqui. Você vai colocando aonde você achar que o barulho está mais próximo. Você vai prestando atenção. Olha só como ele realmente dá resultado aqui, ó. Vou fazer aqui, ó. Vou enrolar ele aqui. Vou ligar o fone de ouvido, né, na câmera para vocês verem e ouvir como ele amplia o barulho do motor. E isso foi o que eu fiz para descobrir sempre alguns barulhos, né, que aparecem em motores aqui, para você não precisar desmontar a parte desnecessária. Às vezes é um barulho até simples e às vezes você desmonta o motor por completo, sendo que ele é desnecessário. Então isso aqui vai lhe dar uma força e bacana. Ó, se já tiver gostado, senta o dedo no like aí se tiver gostado, né? Se inscreva também, fortalece com aquele sininho ativado também. Barulho, dá para ouvir o comando trabalhando direitinho em cima. Barulho do pistão trabalhando na camisa. Barulho do kit embreagem. O som, né, do kit embreagem, certo? Novamente. Barulho do carburador passando gasolina, né? Gasolina com ar. Barulho do som saindo de dentro do motor pelo escapamento. Você pode prestar atenção que toda vez que eu tiro a chave do motor, o barulho diminui, né? Então quando você encosta, o barulho amplia. Olha aí. Não é isso? Vocês estão ouvindo? Pronto, pessoal. E no caso, como eu falei, olha aqui, quando vocês forem fazer, não precisa do fone de ouvido, é apenas você encostou no motor e fez assim, ó, certo? Apenas assim, show? Pois prontinho, pessoal, esse daí foi o vídeo de hoje. E aí, o que você achou? Gostou? Você sabia dessa? Se sabia, deixa aí nos comentários aí. Ó, esse daqui é uma forma mais simples de você não precisar gastar, né, com estetoscópio mecânico, né, que quase que não sai esse nome. Olha só, aí é muito simples você fazer isso aqui com a chave de fenda. Você não precisa colocar aqui, ó, esse aparato aqui. Isso aqui é uma esponjinha, pessoal, certo? Para não captar aqueles ruídos externos demais aqui no microfonezinho do fone de ouvido, tá certo? Então, pessoal, para fazer isso aqui não precisa colocar o fone de ouvido. Apenas o fone de ouvido é para vocês conseguirem escutar aí do outro lado aí, beleza? Gostou? Compartilha aí com a galera também, com os amigos, e que é bem legal para você não precisar estar gastando aí com a ferramenta que talvez você esteja sem condição. Se tiver, é muito melhor. Valeu!